O que café, telas e alguns remédios têm a ver com bruxismo? Café em excesso, telas antes de dormir, não fazer a higiene do sono e alguns medicamentos influenciam, sim, no bruxismo noturno. O nosso sistema nervoso, ele que controla a contratura muscular. Quando ele fica muito ativado durante o dia, ele não consegue desligar à noite. E ele fica muito ligado com excesso de café, excesso de telas e o uso de algumas medicações de modo errado para dormir. Com isso, o corpo pode manter a tensão muscular durante a noite e isso faz o apertamento da mandíbula. Me conta aqui, você é do time que bebe muito café ou moderado?